Boa Sarada viagem. da morte. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabamos! Passar que você tá com muita pressa, meu brother. Vai com Deus.
filé, né? Pedi demais, brother. Estradazinha. Legal, né? É uma estrada da mar. Trem, velho. Cara, que é louco, brother. Gosto de ficar na terceira pessoa porque eu vejo tudo, mano. Gosto de ficar olhando o mapa. Eu gosto de ficar na terceira pessoa, velho. Mostrar tudo. Mas é da hora, o cara tá aqui, ó. Subir essa parte assim, bora. Chegamos quase na metade já, né? Ó, parte da hora. É nem como ficar no primeiro pessoa. Não vê, cara. Como assim? Do nada brotou um maluco aqui, velho. Ah, já travou. Travou o cara ali. Tá com bitrem. Aí o cara não pode passar. O cara sobe isso aqui voado, velho. Tudo devagarzinho, que eu acho massa andar assim. Vai vendo as coisas.
cara que desce aqui voado, passa aqui correndo, mano, nessa curva. Curva que é o cara passar devagarzinho, mano. Faz essa parte aqui também, mano. Devagarzinho. Ei! Esse não deu dano, né? Fazendo pra trás. Da hora, né, mano? Ah, velho, esqueci da pedrinha no canto. Bonito, né, brother? Lindo, né? Jogar. Deixa eu deixar esse carinha passar aqui, né? Pode passar, brother, vai. Tá no farol alto, ele não tá vendo meu piscalé. Claro que eu prestei atenção. Ele não tá vendo meu piscalé. Cara, vem pra ser banido mesmo, cara. O cara quer ser banido, né, no caso. Vem pra ser não, quer ser banido, né. Olha os caras com tritrem, velho. Não é ficar, tá com... Pedi pra tomar banho, viu, cara? Esses malucos. Viu? E essa é a estrada da morte, brother. Aí os caras vêm até aqui. Pega uma carga e volta de novo. Eles pegam a carga e voltam novamente. Tem outra lá em cima? Tem outro checkpoint lá em cima?
Ah, eu achei que tinha outro checkpoint aqui. Tem não. Buguei. Foi bugado. Não é isso. Tô saindo daqui. Obrigado aí pela força. Coração. Deus possa abençoar, né? Imensamente. Obrigado mesmo, de coração, velho. Só tenho a agradecer a todos que estão sempre apoiante aí, beleza? Tamo junto, salve, salve. Deixa o like, compartilha. Outra coisa, galera. Tô focadão na Twitch TV lá, brother. Por causa de um 113H, velho. Vocês sabiam que eu rodava, né, com um 113H, um caminhão. E aí, aquele caminhão, velho, deu PT, brother. Aquele caminhão deu PT aqui pra mim, cara. Se puder seguir lá na Twitch TV lá, cara. A gente tá lá na Twitch todo dia lá. Beleza? Trazendo o FF. Tô trazendo também o... como é que fala? O Counter Strike, né? Trouxe também lá o Counter Strike. Free Fire tá sendo melhor questão de público, né? De gank, no caso. Porque a galera curte mais o FF. E tanto os inscritos como os não inscritos tá chegando e apoiando, velho. Alguns, claro, né, velho? Tem outros que estão ocupados, tá em trabalho, outros têm suas profissões, né? Claro, tem suas profissões particulares, tem cuidado pessoal também da vida, entendeu? E aí, eu tô com poucos specs, cara. Tá dores. É só apoio de vocês, brother. Beleza?